Bem, amigos do Rancho da Prosa, você continuando acompanhando todo esse projeto, essa maravilha que é o projeto aqui da Porto Bonito, que realmente faz a diferença. Mas para ter um empresário arrojado, para ter boas ideias, com certeza tem que ter ao lado uma mulher que pensa do mesmo jeito, que incentiva e que faz a coisa acontecer, porque o homem sozinho faz só 30%. O restante a gente atribui às mulheres de modo geral. E é uma satisfação, Luciana, estar contigo aqui, a gente contando um pouquinho mais da história da Porto Bonito, porque realmente vocês estão fazendo a diferença hoje de mais um projeto inovador. Como é para você poder ajudar o Marco nessa empreitada? Porque a gente sabe o quanto que você já incentivou na área da pecuária e agora também nesse novo projeto. Você tem razão, Marcão. É uma empreitada atrás da outra. O Marco é uma pessoa visionária, ele vê antes de todo mundo as coisas, as tendências, o que vai acontecer, ele parece que pressente, olha, a gente tem que ir por ali, a gente tem que ir por ali. Eu, na época, dei para ele muita força para que a gente começasse a criar o gado PO, porque eu sou particularmente encantada por vacas e animais, eu sou uma criadora de coração. Mas, agora, depois de 8 anos dessa criação do PO, com muito sucesso, graças a Deus, a gente está liquidando o plantel, porque essa é uma atividade que não combina com esse nosso novo projeto de preservação. Ela é uma coisa, vamos dizer assim, são etapas que a gente vai concluindo e vai começando novas etapas. Esse nosso novo projeto da Green Farm CO2 Free vai ser um projeto que não vai ter nenhum gado aqui. Nós vamos ter, nessas baias que foram feitas para a criação do gado PO, nós vamos ter, depois de maio, com a liquidação do plantel, só animais silvestres resgatados de apreensões, ou então animaizinhos atropelados nas estradas. Então aqui nós vamos nos dedicar a cuidar desses animais daqui para frente. Vai ser uma outra empreitada. Marco Filho, acompanhando a história do pai e da mãe aí, fazendo, quer dizer, tudo o que fez até hoje foi da melhor qualidade, empenhando essa energia, capacidade e inteligência que Deus deu a eles e com certeza a vocês. Você, sua irmã, seu irmão, acompanhando tudo isso, jovens empresários no segmento, como é para você poder acompanhar essa transição, pode-se dizer, de um gado bastante premiado e hoje acompanhando também mais essa atividade? É um prazer, né? Como em todos os outros projetos da família, nós sempre estivemos juntos, tomando decisões, juntos, né? Fazendo os planejamentos. E depois, esse projeto, apesar de ter sido bastante importante para nós, né? Porque todos nós sabemos que o Nelore, ele é um gado muito adaptado para o Brasil, né? Se não, uma raça, a raça mais importante em termos em termos para melhorar o rebanho, né? De uma maneira geral, em todos os nossos climas e tipos de solos, ele se adapta. Então, eu acredito que esse projeto nosso de melhorar a genética, de melhoria genética, contribuiu bastante nesse sentido, né? A gente conseguiu mesmo animais de ótima qualidade, e conseguimos disseminar isso de uma maneira bastante grande. Então, feito isso, tendo realizado esse projeto, agora a gente estamos nesse outro novo projeto, que, como meu pai já falou, né, já foi dito antes, já não é mais um projeto, é uma realidade. E é assim, a gente tem que respeitar, né, e admirar, porque é mais uma coisa, mais uma preocupação que ele está enxergando ao longe, talvez nós não estávamos tão enxergando tanto, mas que ele já fez questão de mobilizar todo mundo, falar, olha, pera pessoal, a vida de vocês está aí, eu talvez não vá estar pelos próximos 20, 30 anos, mas vamos parar porque vocês vão estar, os filhos de vocês vão estar. Então vamos começar a se dedicar a isso aqui, porque eu quero deixar isso aqui para vocês e para as outras gerações. Bom, gente, e quando a gente chama você que nos acompanhou em vários programas pelo Brasil afora, eu posso ter certeza que eu fiquei feliz na hora de receber o convite de vir aqui, porque com certeza a gente que já mostrou parte da região missioneira, um pouquinho da história do Brasil, da América do Sul, você que nos acompanhou na região Pantaneira, em Poconé, Chapada dos Guimarães, hoje aqui
no município de Itaquiraí, no Cone Sul do Mato Grosso do Sul, bem próximo ao Paraná, aqui junto ao Rio Paraná, Rio Amambai, registrando esse projeto que eu acho que ele é mais espiritual do que qualquer outra coisa que você possa imaginar. Então é uma oportunidade que você, a sua família, a mesma preocupação que o Marco teve em discutir com a família dele, está levando a possibilidade para você ter um pedaço dessa fazenda também com o teu patrocínio, onde você vai ter uma coordenada geodésica, onde você vai poder acompanhar pela própria internet, os satélites vão estar monitorando tudo isso. Você teve o capricho de dividir essa área inteira numa parte menor aqui a 450 metros quadrados, é isso, né? Uhum. E depois outras áreas aí para as empresas que querem participar. Mas olha, eu não tenho nem palavras para dizer para você a emoção que a gente tem de estar nessa baia que já deixou aqui exemplares milionários aqui praticamente, já vendeu muito, e hoje para receber esses animaizinhos que, com certeza, se não fosse essa atitude nobre, nós não teríamos a ideia e nem a oportunidade de falar assim, ó, já tem gente preocupada com o futuro do nosso Brasil e com o futuro da América do Sul e com o futuro do nosso planeta. Eu quero parabenizar você e dizer que isso aqui é digno de aplauso, não do Brasil, mas da América inteira. Muito obrigada, eu espero que todo mundo compreenda e vamos dizer assim, participe dessa empreitada que nós estamos começando agora. E que conta com a participação de todo mundo, porque afinal de contas não é uma coisa que a gente está fazendo para nós, é uma coisa que a gente está fazendo exatamente para que todo mundo possa participar, para que todo mundo possa se sentir fazendo alguma coisa pela Terra, né, pelo nosso planeta. Não só guardando latinha, separando papel, que também é uma ação louvável, mas a gente sente falta de fazer uma coisa um pouco maior. E aqui eu acho que a gente está dando oportunidade para todo mundo ter uma ação dessa. E conto com vocês para estarem com a gente no nosso leilão em Maringá, que vai ser o leilão de liquidação do nosso gado PO. Um gado que já... Aproveitar, quem quiser ter origem daqui, exatamente, do Porto Bonito, tem que aproveitar. Um gado que foi criado com muito carinho, com muita dedicação e muito profissionalismo. Já tivemos exemplares nossos, crias nossas, vendidas por mais de R$1,5 milhão de reais. Preço recorde na época, no leilão em Londrina. E temos animais descendentes aqui da fazenda que já estão em pista e com sucesso. Então, as pessoas interessadas poderão estar adquirindo essa genética também e continuando esse trabalho bonito que a gente fez aqui. Paco, o endereço de novo para quem quiser entrar em contato com vocês. Vocês podem nos acessar pelos os sites da internet, www.co2free.com.br e www.greenfarm.com.br. E acessando na internet vocês já vão conseguir entrar em contato com a gente e vamos tocar esse projeto juntos aí. Rapaz, vem comigo porque tem muita coisa interessante para mostrar. Vamos falar com gente realmente que está trabalhando, vamos ouvir a opinião dos funcionários, como é que é acompanhar esse plantel maravilhoso e hoje prestar serviço a você que nos acompanha nesse Brasil aí afora, que você vai poder ser também um parceiro dessa fazenda e ter aqui o seu nome, ter aqui um pedacinho dessa terra onde você pode trazer aí, colocar o nome dos seus familiares. A partir de 5 pessoas já vai poder contribuir com esse projeto maravilhoso. Então vem comigo porque tem muita novidade ainda hoje.